Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Eduardo. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma visita numa igreja que tem aqui atrás. Uma igreja bem famosa, né? Famosa, né? É a Igreja de São Francisco. Me falaram, ainda não fui lá ver, vou ver junto com vocês. Me falaram que tem obra do aleijadinho, o famoso aleijadinho aqui. Tem uma abelha aqui querendo me morder. Então, pessoal, se vocês já estão gostando do vídeo, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito do canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. E a gente está hoje na cidade de... Como é que é? Visconde de Imbé. Visconde de Imbé, tá, pessoal? Eu vou virar a câmera aqui e vou estar mostrando um pouquinho para vocês. E quem não conhece, né, ele já falou que é Eduardo, do canal Trilhas e Camping Aue. Dá uma passadinha lá, gente, que tá top, hein? Tá imperdível. Vai ter vídeos essa semana aí. Não, semana que vem. Bem maneiros, né? Porque acho que você vai gravar hoje, vai só, né? Pra semana que vem, pessoal. Dá uma passadinha que tá top. Então, sem mais enrolações, bora para a exploração. Aí, pessoal, aí tá a pretinha. Hoje veio só eu e mano Dudu, porque a gente veio só nessa moto aqui, né? Então não teve como vir o pessoal junto hoje. Olha só, pessoal, que cidadezinha bacana. E, gente, aqui era a sede, né? Assim que falaram para mim, que era a sede de Visconde de Imbé, mas devido o trem não subir, não conseguir subir, botaram para onde? Trajano de Moraes. Aí esse bairrozinho ficou até meio que perdido aqui, né? É um local público, ó, tem até essa entrada aqui para passa ali pro pessoal ver como é que é. Mata burro, esse é o famoso mata burro. E se eu passar aí... Não, você então é inteligente, passa. Você vai passar. Eu que não vou conseguir passar aí. Ali, pessoal, quem conhece? Bacana, né? Saí vivo do outro lado. Isso aí, parabéns. Editor, bota... Isso. Isso aqui, pessoal, é feito para os animais não passar. O cavalo, vaca, né? Não consegue passar aqui. Aqui já tem um coretozinho. Bem bacanazinho, né, Eduardo? Maneiro demais. Lembra minha infância. É, né? É. Onde eu morei lá no município de Duas Barras. Tinha coreto? Tem na praça. É, a maioria das cidadezinhas antigas, né? É. Ali tem um balancinho. Quer balançar um cadinho? Ah, não. Não, porque eu tô filmando, pessoal. Senão ele ia querer, ó. Um lugar muito bonito, gente. Aqui, ó. Aqui tem uma plaquinha. Que é a Praça... Coronel? Coronel não. É? É a Coronel Coleto José Leite. Ah. Eu não estudei, por isso que eu não sei. Tudo a ver. Tudo a ver. Ali é Irmandade São Francisco de Paula. Isso aqui agora tá cercado, né, Eduardo? Mas acredito quando a cidadezinha funcionava, lá tem outra construçãozinha bem bonitinha, uhum. Né? É, deveria ser aberto, né? Cara, o local é muito bonito, né? Bonito, né? Bom, pessoal, quero mandar um forte abraço pra Neide, tá? Uma inscrita e amiga do canal que me passou essa localização aqui. Falou pra mim vir... Neide, meu muito obrigado, tá? Que papai do céu te abençoe. Muito obrigado mesmo por essa localização. Eduardo, eu não sei falar coisas bonitas, cara. Assim, eu fico com inveja quando é pecado ter inveja, mas eu fico. Tem pessoas que falam as paradas tão bonitas e eu não consigo. Eu falo muito obrigado e já gaguejo ali, não sai mais nada. Pra mim é meio difícil também, né, cara? É. É, sei lá, é. Não sei, dá um... Parece dar um apagão. Você, antes de você começar a falar aquilo ali, né? Você imagina as coisas que você vai falar. Isso, bonito, né?
pô, vou falar isso, isso, isso. Mas na hora que você começa a falar, você esquece tudo e se embola todo. Isso aí, né? Isso aí. Então, Neide, meu, muito obrigado, tá? Um abraço pro seu esposo também, que... Me desculpe, eu vou ser sincero, que eu esqueci o nome agora. Aí o pessoal do canal já acostumou que eu esqueço o nome, né? Esse é meu defeito. Cara, a igreja é linda. Eduardo, cara, eu acho uma pena, uma covardia deixar acabar, né, cara? Do jeito que tá ali, não seria tão difícil fazer uma reforma, não, né? Mas, infelizmente... É um patrimônio histórico, né? Histórico, ainda mais essa daqui, né? Que tem obra do famoso Aleijadinho. Gente, quem não conhece Aleijadinho, faz uma pesquisa que vocês vão ver as obras de arte que aquele rapaz fazia. É muito top, umas pinturas muito lindas. A gente vai ver até um pouco do trabalho dele ali. Eu não vou saber se foi todos que vai ter ali as pinturas, né? Ou só algumas partes que ele fez. Eu não vou saber dizer. Mas de repente vai ter até a assinatura dele, né? Cara, que lugar bonito, cara. Bonito, né? Olha só, pessoal. Aqui a pose para foto. Que lindo, gente. Olha só para trás. Tipo um bosque, né? É lindo demais. Hoje o dia tá favorável. Favorável. Muito bonito. Eita, preola. Eita, preola. Fala Ihá. Pra nós. Ihá. É alto, né, Eduardo? Por isso que o trem não subiu. Oh. Como é que o trem ia subir aqui em cima? E nem ia fazer aquelas curvas que nós fizemos ali. Não. Olha lá, Igreja Matriz de São Francisco de Paula. Olha lá a idade dela. Vou chegar perto para ver direitinho. Licença. Cara, já começa com um muro antigaço de pedra. Gente, essa igreja aqui tem mais de 200 anos, Eduardo. 40, mais de 40 centímetros. Mais cara, olha a altura, que linda. Lá em cima um relógio marcando que horas que eu não tô conseguindo enxergar direito. É 8. 8. É 8. Olha lá, pessoal. A idade dela, ó. É 1863. Primeira missa. Ah, tá. A data da primeira missa, será? 9/2/1863. Deve ser, no caso, a inauguração, né? Cara, é antiga, hein? Aqui tem uma outra placa. Ah, tá. Olha só, pessoal. Sobre velório, ainda uma placa antiga que tá aí até hoje. Ali já tem uma data mais antiga ainda, Eduardo. Será que... Vamos rodá-la por fora, né? Aqui, ó. Essa coluna aqui, tentaram reformar ela, né? Pode ver que tá com... uma rachadura aqui. Parece que estão reformando, né? Eu acho que chegou a tentar reformar, mas pararam. Alguma coisa assim. Ah, sim. Ou eu não sei se ainda está em processo de reforma, que olha ali, ó. Essa aí já é alvenaria tá nova, né? Essa aí é, com esse tijolo largão, né? Uhum. Pessoal, vou olhar ao redor aqui primeiro. Depois a gente entra lá, que eu já estou vendo um altar lindão lá dentro. Você viu, Eduardo? Gente, vocês não saiam daí para vocês não perder nenhum detalhe, hein? Que vai ter umas pinturas bem bonitas. Olha só. Então, cara, era para continuar reformando, né? É, realmente. Aqui daqui dá para ver a cruz lá em cima, ó. A cruz metálica. Cara, que lugar bonito, hein? Ah, é o cemitério. Isso aí, tem um cemitério nos fundos. Aqui, deixa eu mostrar para vocês. Atrás.
parte de trás parece ter um casarão, né? É. Cara, mas eu acho muito bonito. Pessoal, cemitério, eu acho que vou mostrar só daqui mesmo. E pessoal, vocês têm a noção que a gente tá alto, olha as montanhas lá embaixo, ó. Cara, muito lindo. Olha lá, Maritaca. Você tá vendo ela? Tô, só que aqui que eu não sei se eu vou conseguir dar o zoom pra pegar ela lá. É, eu não vou conseguir não. É bonito, né? Muita coisa. Eu sou amante da natureza. Cara, olha só um portãozinho, mais de 200 anos e tá aí, ó, inteirinho, né? Se fosse com os ferros de hoje em dia, né? Detalhe que isso aqui foi colocado com isso aqui reto aqui, né? Uhum. E depois amassado pra cá. Muito top, né? Ó, e você vê que não tem solda, ó. Era pino batido, tá vendo? Uhum. São detalhes que hoje em dia não tem aqui, ó. Pode ver que é tudo no pino. Não sei se tá pegando direito aí. Olha aqui, ó. Pino rebatido, ó. Aqui, ó. Mudinha de barba de velho, Eduardo. Bonito, né? Aham. Uhum. Olha só. Maneirinho, né? Bom, agora vamos por esse lado aqui que a gente não passou. E vamos entrar lá dentro. Aquilo lá é um papagaio, o Eduardo. Lá na árvore. Caraca, nos meus vídeos não aparece tantos animais. Bonito, hein? Um papagaio azul, viu? Gente, eu vou ver se eu consigo dar um zoom. Arara azul. É arara, né? Ah, voou. E eles estão com o ninho ali em cima. Vamos lá entrar. Arara azul aqui. Arara azul aqui. Nos meus vídeos quase não passa animais. Aguarde. Pessoal, eu tô falando isso porque... Ué, como é que você fala? Não, é, pois é, o canal lá é relativo à natureza, né? Então eu sempre procuro achar alguma coisa assim, um animalzinho silvestre, né? Alguma coisa assim, poder mostrar para os inscritos. Só que raramente acontece. E agora tá aparecendo o meu de vez em quando, reparou? Tá aparecendo com mais frequência no seu canal do que no seu. Bom, se bem que hoje a gente viu, né? Mas o pessoal aqui acho que não viu. Vamos entrar lá que o pessoal já deve estar curioso. Agora tá vindo um monte de gente no canal falando que eu enrolo demais. Porque eu fico mostrando a estradinha. E eu tenho que ir direto ao ponto. Aí eu falo, ó, eu fiz uma enquete e perguntei se o pessoal gosta. A maioria falou que gosta. Pois é, né? Então eu vou continuar botando as estradinhas de terra aí. Vocês estão gostando, pessoal? Não vai, vão ter que entrar por lá, ó, pelaquela porta lá, ó, cadê? Olha lá. Tá travado. É, eu acho que tem uma madeira atrás dela. Ah, tá. De novo, vamos lá. Agora eu vou andar rápido, pessoal. Não briguem comigo. Ah, tem até um pezinho de mamão ali com mamão. E ali jabuticaba. Aqui um pé de jabuticaba. Cara, o lugar é muito lindo, cara. É uma pena o trem não teve força pra subir, né? Rapaz, é um degrau, hein? Sobe lá pro pessoal ver. Vai subir correndo. Ah, com a perna desse comprimento, eu vou ter que subir sentado. Tá bom. Tá. Ui. Valeu, mano Dudu. Ai, viu os bichinhos voando? Ah, Eduardo, não vai ter como subir lá em cima. A marca da escada. No sino. É, pessoal, tá vendo ali, ó? Só tem a marquinha da escada ali. Agora aqui. Cara, eu vou ter que mostrar de longe pro pessoal. Pessoal, ali eu não falei que tinha uma madeira atrás da porta? Olha só, pessoal. Que cara, era de pau a pique, Eduardo. Olha a idade mesmo do negócio, hein? Não é linda? E uma morada de papagaio. Papagaio é Maritaca, né? Vamos ver. Pintura do aleijadinho que eu não sei
Eu não vou saber dizer pra vocês quais são. Eduardo, cuidado aí, não. O piso tá detonado, olha só, pessoal. Ah, Eduardo. A pintura não tem mais. Porque embolsaram de novo a parede. Que pena. Cara, eu creio que não, sabe por quê? Você tem como fazer um favor pra mim? Sim. Me mostrar aquela foto da igreja? Tem. Que eu acho que bem tem as pinturas. Ah, pessoal, infelizmente... Olha lá em cima, tudo feito de telha coxa. O telhado. Cara, que trabalho perfeito. Poxa. Deixaram acabar as pinturas, eu não creio nisso. Olha só os detalhes, gente. Mais de 200 anos. Quanta história não tem essa igreja, Eduardo? Quantos casamentos, batismo não foi feito aqui, né? Tem aí? Não tem pintura. Ah, não tem, né? É, pessoal, a pintura... Só mostra aquele quadro ali. Aquele quadro ali que agora já tá todo quebrado, né? Tem. Aqui, pessoal, tem vários santos ainda, tudo quebrado. Deixa eu ver se eu consigo subir ali atrás. Aqui é o altar, no caso, né? É perigoso, sabia? Acho que eu aguento ainda. Olha aqui, tem os santos tudo quebrado. Olha só, pessoal. Ah, Eduardo, às vezes aquela pintura lá em cima ainda é do Aleijadinho. É, pode ser. Né? Uma pintura muito bonita, tá vendo, pessoal? Bem no centro da imagem. Ali, ó. Poxa, aqui uns anjos. Cara. Você quem sabe o que é isso? Não, isso é pra carregar massa, alguma coisa assim? É carregar santo? Pra carregar santo em procissões. Ah, tá. Mais ou menos. Cara, será que é o que eu tô pensando? Uhum. É o quê? Confessionário. Aham. Uhum. Né? O padre ficava sentadinho aqui dentro, ou a pessoa, né? Ou vice-versa, né? Um de cada lado, né? Pra se confessar. Que legal, cara. Valeu muito a visita, hein? Aqui, isso aqui também pode ser obra do Aleijadinho. Pessoal, isso aqui é tudo em alto relevo, ó. Deixa eu ver se eu mostro um pouquinho de lado aqui. Olha só. Muito bacana, hein? Tem? Tem uma porta ali? Uhum. Cuidado com o piso ali. É, o piso aqui tá... Tá bem... Ah, aqui era atrás do altar, ó. Aqui, pessoal. Será que... Essa porta aqui não abre? Vamos ver aquela porta do lado de lá? Pessoal, não abre, eu não forço. Se tiver aberto, eu mostro, tá? Eu sempre respeito todos os locais que a gente vai, né, Eduardo? Sim. É, mesmo não estando gravando, eu sempre peço licença, nunca mexo em nada, tá? Porque, Eduardo, olha aqui, Eduardo, uma caixa de ossos humano, cara, não é? É, olha o dente aqui. Arca dentária, maxilar. É. Aqui o crânio, olha. Infantil. É infantil. Olha aqui, gente. Pessoal. Aqui outro crânio. Gente. Depois eu vou lavar a mão, tá, pessoal? Aqui o dentinho. Onde é a criança? Que doideira, hein? Aqui a muleira não tá completamente fechada ainda. Você deveria ter aproximado. Fala mais alto. A muleira não tá completamente fechada, não se formou.
entendeu? Tá vendo aqui, ó? Então, isso aí é uma criança na média de 8 a 12 anos, no máximo. Não dá nem 10 anos. Que doideira, pode falar. Uma criança bem pequena. Estranho, né? Os ossinhos aqui, parece ser mais de uma, né? Porque tem... Isso aqui é a parte de trás. É a continuação, é. Lateral e a parte traseira. Deixa fechado. Ficar de quê? Ah. Animal vinha aqui. Mas tava aberto. Às vezes cachorro vem. É, né? Né? Cara, que bizarro. Ah, bizarro não, né? Assim... vai comum, isso, né? Vai saber... Por quê, né? Outro confessionário. Vê se tá aberto aí. Tá com alguma coisa atrás, não dá pra entrar. Ah, é? Tu já tentou? Posso forçar um pouquinho pra você tentar filmar, né? É, pessoal, não tem... Também acho que é só tranqueira, né? Aqui também tem uns santos ali. Pera aí, ela só tá emperrada. Ah, tava emperrado? Ah, cada aqui, ó. É. Vamos ver o que que... Ah, tem uma escada que vai lá em cima. Eduardo, faz um favor. É, nesse bolso aqui de fora, lá de cá. Sim. Cara, olha os santinhos aqui dentro, Eduardo. Olha aqui, pessoal. Que top dentro. Tipo uma cúpulazinha, tá vendo? Olha só, pessoal. Não acredito que essa igreja seja. Ih, rapaz. O quê? Morcego é... É morcego? É morcego, né? Aí, Manuíta. Salve, Manuíta, ó. Seus amigos aqui. Morcegado, o Manuíta mandou um salve pra vocês, hein? Rapaz, mas é muito. Será que essa escada aguenta a gente ali em cima ou... Cara, como tem coisa aqui, tudo. Você vê as madeiras ali, ó, de acabamento? Uhum. Se elas estão guardadas, acredito eu que... Há possibilidade de restauração dessa igreja. É, né? Deram início, acredito que não possam continuar. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada. Aqui tem um saco de velas, ó. Cara, passou um morcego aqui agora no meu ouvido que chegou a zunir. Meu ouvido, na minha orelha. Dá pra subir? Vou mostrar tudo. Aqui tem um buraco. Ai, que o quê? A pena da o filhote da arara. Tá firme mesmo essa escada? Tá. Dá uma batida nela. Tá. A pena da arara azul aí. Ih, é. Aqui, pessoal. Eu vou esperar você subir, porque aí... Não fica muito peso também, não vão abusar, né? Essa pena você pode levar pra você. Não. Olha que linda. Bonita mesmo. A peninha sim pode, Edu. Não, mas eu vou deixar ela. Tem alguma coisa aqui, te escutou? Olha lá. Cara, que coisa linda. Vira, pessoal. Cara, não sei se pegou. Não sei se pegou. Eduardo, muito cuidado nesse assoalho aqui. Aqui mais coroas, né? Pessoal, não vou ficar andando muito aqui. E elas estão com o ninho aí, Eduardo. Deve estar cheio de bebezinho arara. Porque agora é época de acasalamento, né? Das aves, né? As aves, né? Porque é época da chuva. Não sei se você sabe. Começa de outubro. Isso. Aí começa a época das águas. A época da chuva, né? Os antigos falam época das águas.
Aí a natureza começa a criar mais vida, né? A dar mais sementes e frutos. Aí os passarinhos escolhem essa época para procriar, para poder ter mais abundância, mais facilidade em encontrar alimento para os filhotes. Mais uma pro currículo psicológico aqui que eu não sabia. Um aprendizado aí, ó. É isso aí, ó. Alexandre Cultura, gente. Só nada. Eu sei mais ou menos, meu pai, minha mãe me ensinou e estudo tem pouco. Gente, eu vou estar virando a câmera aqui para falar com vocês. Pessoal, ó, o mano Dudu fechou a porta, tá? Tava fechado. Tava encostada, né, Eduardo? Não tava fechada. Fechada é trancada, né? E a gente abriu para mostrar para vocês e fechamos novamente. Vi, muito lindo o piso. Cara, deveria ser uma igreja. Imagina ela novinha. Eu vou tentar pesquisar. Eu vou tentar pesquisar no Google se eu encontro algumas fotos dela na época, no auge, né? Pra ver. Mas as fotos que a amiga aí me mandou, a igreja estava mais bonita que tá agora, né? Aquelas que eu te mandei. Cara, que lugar lindo. Adorei. Né? Calmaria, um sossego, né? Calmaria, sossego. Eu tô repetindo o que ele fala, que Que é, eu falo baixo, né? é, se não falar alto. Cara, olha só, pessoal, lindo demais, hein? Pessoal, quem quiser vir visitar, né? Isso aí. É Visconde de Imbé. Esconde em Bé. É fácil de achar. Perde Trajano de Moraes. Né? Isso aí. Segura pra mim. Olha ela lá nos fundos. Linda, hein? Vamos virar pra cá, Eduardo, pra ficar claro aí, assim. Bom, pessoal, eu acho que a gente já mostrou tudo, né? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, que eu acho que ficou bem bacana. Ficou legal. É um tipo de vídeo que no meu canal não dá muita visualização. Você pode ir em todos os vídeos lá de igreja do meu canal que não dá, mas eu gosto de visitar e fazer os vídeos, então não vou parar. Mesmo dando, pode dar aí 100 visualizações que eu vou continuar Né? fazendo esses vídeos de igreja aí. Eduardo, quer fazer uma propaganda do seu canal? Fica à vontade. Só não demora muito, meu braço tá doendo. Segura um cadinho até você falar. Ai, ai, galerinha, canal Trilhas e Camping Hour, participação do nosso amigo Alexandre, né? 90% dos vídeos, o Ita também, e o Johnny, Giovanni. Rapaziada, legal aí. É um canal bem animado aí que a gente traz conteúdos para vocês aí relacionado à natureza, né? Trilhas, cachoeiras. Quem gosta de estar tá em contato com a natureza e às vezes mora em local, né, na selva de pedra, em cidade grande e não tem muito tempo para estar tá em contato com a natureza, é só dar um pulinho aí na descrição, né? É isso aí. Que tá o link do canal aí, Trilhas e Camping Hour. Lá vocês vão gostar, acredito eu, né? Que tem bastante conteúdo relacionado à natureza aí. Tá bom? Agradeço demais o carinho e a atenção de vocês e passo a bola pro nosso irmão Alexandre. Valeu, mano Dudu. Obrigado, gente. Aqui o canal tá sempre aberto a todos fazer uma propaganda gratuita. Mas mês que vem você tem que me pagar, hein? não é mais gratuito. É, não. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e até a próxima exploração. Ihá! Ihá!